Galera, você que assiste o nosso canal, nosso vídeo. Você que assiste o nosso vídeo, galera. Fica só imaginando aí, ó. O sofrimento do nosso parceiro canalhão. O sol aqui tá torando. A sorte que ainda tem um ventinho, né? Aquele ventinho que Deus dá. E o sol também que Deus dá, né? Mas é sofrimento. A vida é sofrida no canavial. Meus parceiros cortador de cana. Essa aqui é sofrida. Mas é prazerosa. O bom de tudo é isso aqui, é prazerosa, viu, galera? Só vai aqui quem tem negócio. Só entra. Quem tem a mãe, quem tem entra não. Quem não tem amanhã não vai não. É grota. É grota, filho. Fazendo um bom retiro, é o Gabigol, cadê o Gabigol? Olha aí, Gabigol. Ele tá com aí da fama. Aí, ele já pediu aí, Gabigol. Bateria aí nessa Maria. Essa aqui é nossa frente. Ali, ó. Chico Pudinha, parador. Quem? Chico Pudinha. Chico? Chico Pudinha. Chico Pudinha. E o tatuarista, o nosso tatuarista Duda. É o Duda. É. É o Duda. Chico Marinho, vai Duda. Aqui é bom. Ei, aqui é bom retiro, né? Bom retiro. Confirmando, galera, é um bom retiro aqui. Estou meio rocado. Tratorista Duda. Explorando o nosso Nordeste. Pois é, galera, dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal com força. Se inscreve com força, galera, no nosso canal. Deixa o seu like pra que o YouTube divulgue o nosso canal e compartilhe o nosso vídeo, galera, o máximo que você puder em todas as suas redes sociais. Explorando o nosso Nordeste. Carregamento de reboque, operador Ciscudinha, é? Ciscudinha, se eu não me engano. Tratorista ali é nosso amigo Duda, aqui na frente 1 da Usina Santa Maria. É o Suretista. É o nosso parceiro, canaviado, dia a dia. É. Cana até umas horas, né?
Tem cana até umas horas, né? É. Nosso parceiro Duda, meu. Tá bem enrocado tudo, topado, hein? Galera, lembrando que aqui, ó, isso aqui vai ser tudo replanta, viu? Vai ser tudo replantado aqui, segundo informação do nosso parceiro aqui. Vai ser tudo replantado aqui, viu, galera? Por isso que esse corte já deu uma cana não muito boa, né? Cana meia fina, pequena, mas vai ser tudo replanta aqui, ó. Explorando o nosso Nordeste, mandando as informações para vocês, as informações possíveis, viu, galera?